Ok. Desculpa. É a primeira vez que eu vejo uma partida do Honor Thieves onde só tem um soldado. É mesmo, né? Ok, eu vou de Soldier. Eu tô afim de Mega Canon. Eu peguei o Soldier, eu quero de Mega Canon. Cadê o Mega Canon? Morto. Na verdade, eu não tô, não, eu tô vivo ainda. Ainda. Acho que vai pegar. Pegou. Tudo bem, voltei aqui, desculpa demora. Eu acho que o Senhor te convidou pra cá. Você convidou ele pra cá ou Senhor? Não, vou chamar agora. Não, deixa comigo, deixa comigo. Só chamo da parte, peraí. Te atrapalhar não, peraí. Nós estamos num turf aqui, Arthurzão. Tá numa UNUT. Eu morri, tem uma plasma. Vira pra zumbi aí assim que tu entrar, viu? Se Precisamos de entrar vossa. é, senhor. Precisamos de Vossa Excelência. Ah, não, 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 não. Rapaz, mandei já uns zips loucos aqui. Ele por entrar. Zumbi. Zumbi velho de guerra. Aqui? Pegou pra baixo aqui? Rapaz, tem drone aqui pra vender Cara, mesmo, viu? essa bosta. Ninguém tirou ele ainda. Eu Eu tirei tiro o ele. drone. Onde tá? Não, não é o drone, é o problema. Tinha um Gupshroom. Não pode deixar essas coisinhas vivas, senão a gente vai perder. Push, everyone, push! Vai, Charlie. Eita porra! Cuidado de mim por esse choke aí, esse ponto aí não é bom de mim não. Verdade, percebi. Os cactos ficam camperando ali em cima sempre e aqui, alguém tem alguém aqui na frente pra dar spawn camp. Fiquem, venham por outro lado. Taran, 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 taran. Mm-hmm.
Os cachorros estão brincando em invasão domiciliar. A bomba da grama matou todo mundo. Deixa eu sair daqui. Eu vou morrer pro Splash, eu acho. Ah, não morri não. Cara, eu adoro jogar esse mapa de zumbi, velho. Esse mapa de zumbi é divertido. E planta também é, se você usar as coisas direito, tipo cacto, ervilha, planta pra caralho. Por algum motivo eu parei no meio do ar. What the hell was that? Zão, heal me, por favor. Usa um animal pela turminha aqui. Ah, já tem um vereador, é. Tô aqui, posso ir lá vocês se precisar. Tá caindo em mim. Puta desse drone chato. Ó, cuidado aí, ó! Cuidado com a vida de plasma. Eu acho que eu errei, mas é 100%. Sai fora, nossa, eu tô morto. Eu tô 100% dead. Tem muita plasma, cara. Tem umas 3, 4 plasmas. É, eu morri lá atrás pra você me animar mesmo, valeu. Deixa eu tirar os Bob Shroom, pera aí. Não tem como te animar aí, tu acha? O Alcer colocou um escudo que tá bloqueando todo mundo. Os All-Stars sem noção do online. Tô morto. Ai, sim. A lei esquece, 13? 13, porra. Vamos lá. Tá ótimo, entramos no penúltimo mapa. Ah, merda, levou uma picada de mosquito embaixo do relógio. Com o relógio no pulso, porra. Ué, tira? Melhor do que ficar com esse negócio enchendo o saco. É, tirei. Tem muita muriçoca aí onde vocês moram? Não. Aqui tem mais normalzinho mesmo, os pernilonguinhos de quando. Pernilongo é tenso, né, bicho? Uhum. É muita vontade de sair com lançar chamas. Como lidar com pernilongos tutoriais? Deixa eu pegar um ervilha nessa água aí. Morreu logo, hein? Tem pouca gente? Tem.
Ah, não, tem. Dá pra jogar esse daqui com isso, né? Tem um soldado campeiro lá no fundo. Olha, ele não sai dali, safado. Peguei ele no... Olha aqui, ó. Peguei essa vergonha, safado. Esse soldado. Rapaz, tem um pichura aqui. Que tá botando pra arrombar nos caras, viu? Já era 2 engenheiros. Tem 3 engenheiros agora. What the fuck, isso é suicídio. O cara não gosta mais da armilha elétrica do que de você, Arthur. Os caras gostam mais da armilha elétrica do que você, pegaram um monte de indie. Isso não tem cara de problema meu. Meu amigo, o cara errou um ZPG na minha cara, velho. Bom, a armilha não é fácil acertar, não. Mas ele veio por trás, pô, tava parado, gravando o jogo. Ah. Aí ele jogou, aí... E o cara atrás, cheirando meu cangote. Errou, errou! Olha o cientista, fica vendo. Ah, não pegou. Valeu, meu amigo. Que jogada. Arthur comeu 3, você tá vivo. Agora morreu. O conflito lá já tá com 3%, vai dar aí. 3? Olha, mas ele tá vivo ainda. Ou morreu, não sei. Nossa, as bombas de ervilha já era, todo mundo... Everybody's dead. You are all bloody dead. Oh, tem portal. Portal na direita da nossa base. Tá mesmo. Tá na hora de dar spawn camp. Senhoras e senhores. Nossa, eu sou vesgo pra caralho. Ok, era pra você tá morto, filho. Desculpa. Ah, já era. Não, mano. O engenheiro gastou esse tumba, galera. Rapaz, tu vai tocar o terror aí. Nesse portal. Dá pena até de destruir, velho. Pode quebrar à vontade. Não, não destrói não, deixa ele aí.
Spawn campinha real. Tu pegou a manha do lugarzinho ali, rapaz. Pega. Tá apagando. Pega os caras todinho, velho. Pro Chomper gameplay. Essa porra não morre não, é? Ih, eu vou tomar dano. Oi. Tem uma bola, tá morta. Ainda não. Não, eu não tô morto porque eles não têm praticamente nenhum damage dealer de longe, só de perto. Uma puta calibra veio pra roubar mega, eu falo que meu time só pra roubar mega skill. Culpa sua, Arthur. Oh, dá damage. Pet damage em mim. O Sky tocou o terror aí, viu? Foda, bichão. Rapaz, tu morreu alguma vez? Não. Cara, mais focando a puta carnívora. Tava esmurrando o Arthur. Na verdade, o Arthur não. O Arthur deu uns survives muito. Hoje, quando o portal tava de pé, ele saiu pegando um por um ali. Quem saía, ele pegava. Esse personagem é super fã, cara, o Cacto do Futuro. É, não sei quando você é um zumbinho contra ele. Não, eles estavam... Tipo assim, o ponto é que ele é muito bom, ele tem um... Ele meio que uma mistura de um cacto camuflado com um cacto normal, bicho. É praticamente isso, ele, cara, tipo, ele tem, mano, ele tem 100 de DPS no tiro sem non-charge dele. E quando alguém tá ficando em cover, você pode dar carregar um tiro que dá 100 de dano. É super boa CD. Mas é legal pra caralho jogar com ele, cara. Outro personagem que não é pego por ninguém, o Cacto do Futuro. Apesar de ser super busted, é tipo top tier, ninguém pega ele. Tanto em pub, tanto em competitivo. Ninguém pega ele. Eu tô agradecendo por eles não pegarem no competitivo. Uhum. Nossa, eles iam destruir você, Arthur, senhor. Não, se tivesse um cacto que jogasse bem, velho. Imagina um cara desses com Cronos. Não, o Álvaro me destruiu de cacto. Quando tava de Brain. Tudo bem que o Brain é natural counter de by cacto, mas meu Deus. Álvaro é Black Reaper, né? Isso. Ele é bom, o Álvaro ele sempre foi um jogador muito bom, só que ele era tóxico pra caralho. Ele aprendeu a não ser mais e agora ele virou um jogador bom mesmo. Mano do céu, tem 3 zumbinhos já e não tem muito supes bom. Eu vou de cabra porque é um super alternativo. Augusto, pega o Super Brian mesmo que a gente precisa de tanque. Eu tô de Brian. Aquele bicho joga muito. Bicho, pode pegar zumbinho se quiser se divertir, mano. É pub isso aqui, what the fuck. Eu sei, mas eu gosto de me divertir com um time. Aquele bicho é bom mesmo, um velho. Um time você não vai ter muito bem nunca. Calma que já tem 2 Epia. Tudo bem. Eu não vou conseguir matar essa daqui, eu acho. Ah, vou sim. Sai fora. Álvaro engraçado pra caramba comigo, velho. Gente boa. Grudaram uma bombinha em mim, grudaram uma bombinha. Tem portal. Tem TP. TP esquerda. Comando Korn comigo aqui. Ele tá louco, velho. Ele tá louco, ele fumou. Ah, tchau. Porra, mano. O cara fumou uma. A base. Tá de sacanagem que a vila elétrica foi lá capturar, velho. Foi dar cap nessa bosta, na moral. Tá de bullshits comigo. Adeus.
Tem três, quatro cornes aqui. What the hell? Esses milho vão me foder porque eu tô de backfest. Bosta. Você sabe uma curiosidade? O Breakfast Bands, apesar de ter sido lançado com esse mapa aqui, esse é o pior mapa do Breakfast Bands do jogo inteiro. A rosa fona dela tá vindo aqui. 100% foda-se o portal. Ih, eu não sei o que fazer. É, pode matar o milho, tá sem as capas, morreu. Eles têm dois milho. É, eu não vou de breakfast não, eu vou ficar só morrendo. Ah não, eu vou sim, foda-se, caguei. Eu não ia ir com ele, mas eu quero ir com ele pra caralho, mano. Caguei se os caras têm milho ou não. Puta carnívora que eu não ouvi vindo. Tudo bem, dá burro do lado do Zimek, velho. Tá que pariu, eu odeio o puta carnívoro aqui, literalmente ela vai se matar pra dar target. Seja do jeito que for. Do lado do robô Z, você tem que ser muito burro pra ser mestre e fazer isso. Cara, fazer isso não funciona, velho. Falando pra você. Pegar ervilha e sair correndo dessa maneira não funciona. Eu tô morto. Ai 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 ai, don't do damage. Corre. Pegar a base, não. Ele tá com uma bomba pra trás ainda, esse desgraçado. Ah, não sei lá o que eu faço. Mas RPG, by the way, holy fuck. Mano do céu, a Cacto Bandido é uma coisa que eu subestimo de vez em quando. Don't never underestimate the bandit cactus. Mano, what the fuck, essa porra dá dano muito. O senador fez suicide e merece. Nós ficamos pra trás. Eu saio correndo, ninguém não dá. Opa, tem aqui. Alguém deixou pra mim. Calma, galerinha feliz. Nós vamos dar roda. Nós vamos dar roda nisso aqui. Ele tá fazendo a call pra você, Arthur. Eu entendi a call dele. Bossy. Fucking me... Faz ele ser bossy. Eu vou gravar e mandar mostrar pra vocês. Ô Torto, nossa, eu fiz umas RPG super sicas aqui. Esse RPG fica pra caramba, realmente. Eu lá, tapa. É muito legal, velho, esse RPG, velho. É a coisa que eu tô mais gostando de jogar com soldado, é por causa do RPG. Praticamente. É a vida é RPG, agora. É, eu tô largando mão do All Star e... E do pirata pra jogar com o soldado. Não, sem cabificar. Sem cabificar. Não, não me cabifica. Ele não cabificou. Ninguém vai defender a base? Então, que seja. Mas deixa o cara capturar. É bom que a gente brinca mal um pouquinho com eles. Também. Pá, também alguém matou.
Na hora que eu ataque. E aí, cara? Beleza? Vai vir me bater? boa ideia! Vem aqui! Come here, boy. Arthur, você pode me dar um speed na hora que eu falar pra você? Pra você poder usar o Turbo Twister? Sim. Muito bem, speed me, speed me. Ô, Russo, grupo aqui, nós estamos em 4! Spawn camping? Ok. Vamos. Não sei se é spawn camping, mas nós podemos sobreviver se nós ir tudo junto pra base. Calma. We need to do the spawn camping. Eu atrapalhei 100% esse PG do Tort, porque eu sou um arrombado. Nada, eu também miro errado. Não ia tomar dano de qualquer maneira. Você pode ser uma carnívora, cara, mas eu tenho um cérebro. Ah, já é, Midger Burrow. Tanta carne vai se suicidou aqui, né? Ah, tá. Tudo bem, eu ganhei speed. Faz tempo que tinha planta carnívora que fica voltando pra se matar. O slide. Ó, o cacto. Eu não quero deixar você me matar. Você não vai me matar. Deus. Nossa, do céu, que lag. Nossa senhora. Achava sinceramente que ele ia dar uma coisa, eu matei ele no Turbo Twister. Agora eles têm um torte ali na frente com eles. Fudeu agora, porque eu não vou conseguir mais dar spawn camp neles por causa do torte Woods. Nossa, vai barril! Vai barril! Vai barril! Vai que é fio, Atafarel! Meu Deus, o barril. A bola. Eu venho pra cá, eu tô aqui. Finalmente, você decidiu lutar. Ah, não! Desculpa, cara. Tô no meu carro pra mim, pra eu ajudar ele. Vai subir. Ele sem TP, mano. Fudeu, ele sem TP. Chopper do spawn. Oh my god. Rapaz, deu um essa cara não de... é uma top. Cara, ele tá fazendo totem ainda, pô, ah, sacanagem. Se mataram aqui em mim, mata ela, por favor. Eu não consigo fazer nada, velho. Moral, eles têm uma comp inteira pra me fuder. Agora eles pegaram umas 4, 5 chomper. Não, eles têm 3, 4 chompers, um tronco com um citrão de ferro. E uma das carnívoras é Yeti chomper, by the way. E agora abriram um portal. Uhum. Abriram o spawn camping? Ah, abriram o spawn camping. Pirata, ao seu dispor. Não, pirata, espera também, né, bicho? Não sei se é um autista também. Fica frio aí, amigão. Fucking shit, chute heróico, por favor. Yes. Nossa, você perdeu nada. Meu Deus, vocês dois passando o pênis. Valeu! Puto! Te animo, Toshi. Se não mandarem chomper em mim, eu te animo. Valeu! Vamos junto! Eu morri pro chomp cannon! Ah, não! Ai, caralho! Muitas chompers, recua aí, vamos pro telhado. Na hora que dá o zip D na cara da roda, matou. Peguei o tronco, nossa, que lindo. Big Ultra Ball, Pet Ultra Ball. E aí, vamos deixar de capturar, hein? Se quiserem, eu não tô fazendo muita coisa. Bora, eu vou esperar deixa lá ela, atrás. Deixa ela. Tô aqui atrás, só aguardando. Felizmente eu não tô... Ah, acabou. Uma pena, não consegue, né? Não consegue, né?
Carnívora, né, velho? Sim, essa cabra. Não, é que esse Super Brains aqui, o Breakfast, é muito bom, eu adoro ele, mano. Legal pro caralho jogar. Esse zumbinho, do contrário de mim, fez muita coisa. É incrível quanto o zumbi o camarão é pouquinho forte, eu nem vi ele. Eu vi ele bastante, o robôzinho camarão passa pique em todo mundo, né? É, ele é bom pra caralho. É o famosíssimo passador de rola. Ah, desculpa, você é o mesmo zumbi da partida passada, né? Não foi mal, foi mal mesmo, mas eu preciso dar roll nos zumbinhos. A ponta canela vai passar na minha frente. Óbvio, né? Que eu, como eu falo, meu tiro só serve pra dar cock block. Carnívora. Ah, não! What the hell? Caiu. Eu caí! Cara, what the hell happened? Eu vi! Só... Eu peguei na parede invisível. Eu tava fora da árvore. What the hell, cara? Rapaz, bota a gravação.